aniversário, representando a equipe Pitch Fight Team, Guilherme. Senhoras e senhores, vamos às nossas apresentações. No corner azul, representando a equipe Team Solto, pesou 84 quilos, representante da cidade de Belo Horizonte. Senhoras e senhores, façam barulho para Max Câmara! Vermelho, representando a cidade de Saquarema, Rio de Janeiro, da equipe Pit Fight Team. Senhoras e senhores, façam barulho para Guilherme! Para anunciar o primeiro round, a nossa amiga Miguel Carol. Essa luta também está concorrendo ao melhor nocaute ou a melhor finalização, tá? Pessoal da Sportsbet, site de apostas, você que não conhece ainda, clica lá e conhece o nosso site. E o nosso lado central, Ramon Kawahara. Vamos!
lutas do primeiro round. O vencedor por guilhotina é o atleta do corner azul, Max Gandra. Eu gostaria de chamar aqui em cima o treinador do Max Gandra. Pode deixar? Treinador do Max Gandra, por favor. Treinadores, é o seguinte, anteriormente lutou aqui o irmão gêmeos do Guilherme, né, o Felipe. Então fala que pediu e desistiu. Beleza, pessoal. Não deu mais. Ia ser um desafio, o pai não aceitou. O menino queria, mas o pai não aceitou. Mas tá aí o vencedor. Parabéns ao Felipe, parabéns ao Max, parabéns ao Guilherme. Muito bem, muito bem, muito bem.